Flash. Rushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Rush Rush. Meu nome é Guilherme Freitas e hoje você confere o processo acelerado de eu desenhando... Bom, você já descobriu, né? O mistério estava só no título e na thumb. É o Gaveta! Estava eu passeando por esta belíssima plataforma de vídeos e acabei me encontrando com esse vídeo novo do Gaveta, pelo menos novo quando eu estou escrevendo esse texto, sobre a atualização que ele fez nos gavetinhas que tem ali nos monitores, no fundo do cenário dele, né? Aquelas duas imagens dele ali que de vez em quando mexe e tal, é mó legal. E o que decorre dessa premissa simples é surpreendente. Se você não viu esse vídeo, vai lá assistir, porque eu vou deixar o link aqui também na descrição. E é um vídeo assim, pessoal, primoroso, né, dessa competência técnica, criativa, narrativa e também humorista, que dá em mim aquele gostinho genuíno de aproveitar um conteúdo que, além de ter o elemento do entretenimento, da pessoa simpática e divertida, tem aquele agregador, que é a compreensão do tamanho da batalha que é pra fazer aquele conteúdo, né, daquela dificuldade inerente de se produzir alguma coisa assim nesse nível. Porque mesmo que você seja muito bom em algo, isso não quer dizer que essa atividade já não é mais difícil. Ou não. Não é só porque o Gaveta é muito bom em edição que aquilo não foi difícil pra ele. Ou será que eu tô errado? O que você vai ouvir em seguida nesse vídeo são as minhas reflexões sobre essa questão da dificuldade. E pra começar, eu acho que existem duas delas. Uma nos atinge quando ainda somos iniciantes dos nossos estudos, né? É o sintoma da nossa falta de experiência e de conhecimento prático de uma atividade. É difícil pra você. E durante o dia de hoje, permanecerá difícil também. Se não impossível, porque lhe falta ainda trilhar o caminho que vai te levar até a capacidade de executar o que você deseja. Então, com o estudo correto, paciência e treino, dá pra se melhorar e a sua percepção de dificuldade vai reduzindo. Essa é a dificuldade interna, aquela dificuldade mais subjetiva, pelo menos é o que eu tô imaginando que exista. Essa é a dificuldade quando você assume o referencial de difícil e fácil, que é a partir da sua percepção, das suas habilidades. É o seu mundo interno. Mas existem coisas que eu imagino serem dificuldades mais externas, né? Elas não têm muito a ver com a sua capacidade ou a sua percepção, mas sim com a experiência coletiva que você pode conhecer através de outras pessoas e de outros trabalhos, né? É o mais próximo que daria pra ter de algo objetivo, assim, na dificuldade, né? A dificuldade necessariamente é uma experiência humana, portanto, sempre vai ter aquele elemento de subjetividade que deixa algo diferente pra cada pessoa, né? E esse segundo tipo de dificuldade, mais objetiva, mais externa, é quando você assume como referencial a sua percepção do mundo externo, né? Não é só aquilo que você sente, é aquilo que você analisa olhando pra fora. Então, na minha cabeça aqui, algo difícil de verdade independeria do nível de competência de quem está fazendo essa atividade ou essa análise, né? Ao invés, é o cumprimento de certos requisitos que devem ser considerados aqui. E isso é muito interessante pra mim, né? Porque se uma pessoa muito habilidosa ainda considera o que ela faz difícil, mesmo que ela faça parecer tão fácil, né? É porque ela avalia algo além da própria experiência para produzir esse julgamento. Talvez ela leve em conta uma percepção mais abrangente, né? Onde o conjunto de impressões de uma certa comunidade, né? Seja ela de editores, animadores ou ilustradores, contrasta com aqueles que estão fora dela também, né? Os leigos que nada conseguem produzir nesses meios, né? Essas fontes de comparações pra gente encontrar esses requisitos, né? E quais seriam esses? Bom, na minha proposta aqui, o que faz algo realmente ser difícil é a combinação do quanto de esforço intelectual que requer, da complexidade dos seus elementos, do labor, né, o trabalho manual envolvido e o tempo e investimento geralmente necessários para se chegar no nível de habilidade técnica para se produzir aquilo com excelência. Então é uma lista um tanto quanto grande, né? E acho que você poderia ter vários tipos de dificuldades aí diferentes, né? Às vezes você vai ter algo que é complexo, mas não exige tanto esforço intelectual, ou é menos trabalhoso, mas precisa de muito investimento, vai ter todas essas variações, né? E essa ideia de ter uma lista de requisitos para descobrir se alguma coisa é difícil tem a ver com essa ideia de tentar encontrar uma maneira mais objetiva de olhar para essa questão. Assim como a gente pode falar de forma mais objetiva sobre caro e barato, né? A forma mais interna de analisar isso é olhando para sua carteira. Você vê quanto dinheiro você tem e se custa mais do que você pode comprar, é caro, e se custa menos, é mais barato, né? E nesse sentido,
você é a única fonte de medida para avaliar o mundo. E isso é um pouco complicado, né? Porque, dessa forma, quando você diz que algo é caro ou barato, essa informação tem valor mais para você e basicamente só pra você, do que comparado com outras pessoas, né? Pra averiguar se uma promoção tá valendo a pena, mesmo que você não vá comprar, ou que importe a sua carteira, vale investigar se esse valor se repete em outras lojas, né? Então aqui, ó, como você pode ver, a análise é olhar pra outras coisas e ver como é que tá comparando. Não é só olhar pro próprio bolso, mas olhar pra situação do mercado ali, né? Ter uma visão literalmente mais externa. Então eu peço pra que você imagine, né, como seria descobrir a dificuldade de algo dessa mesma maneira, né? Talvez investigando o mercado da habilidade, da dificuldade, e não o do dinheiro. Ver quanto que algo requer do uso da sua cachola para resolver, onde tem vários elementos interligados que precisam ser levados em consideração, cuja execução é penosa e o estudo e treino para conseguir fazer aquilo com excelência não é moleza não, não é rápido. Essa é uma tarefa que exige que você olhe para um cenário bem maior do que o que eu consigo fazer ou não. E eu sinto, em boa parte, que você consegue apreciar as coisas de uma maneira mais profunda também quando você faz essa reflexão, né? Deixa de ser só uma questão de gostei, não gostei, achei isso, achei aquilo. Você passa a ter um pouquinho mais de critério para julgar uma obra, um vídeo e a dificuldade envolvida naquela atividade. E se essa é a definição de difícil, dá pra imaginar o que seria fácil nessa mesma linha. Seria algo que não exige muito das suas capacidades intelectivas, lida com poucos elementos, que não exige muito trabalho para se concluir e que se aprende rapidamente. Mas é fato de que a sua percepção subjetiva de dificuldade, além de ser a maneira inicial com qual você lida com o mundo, ela vai mudar, né, de acordo com o seu desenvolvimento, mas isso não afeta a ideia de que certos tipos de projetos, seja uma edição de um vídeo complicado como esse do Gaveta, ou a criação de uma ilustra com várias personagens em batalhas, não sejam difíceis por si só. Pois se ainda exige esforço mental, lida com complexidade e dá um trabalhão, além de se demora para conquistar o necessário para conseguir cumpri-los, permanece sendo difícil. E é segundo essa definição sobre o que é difícil, seguindo critérios que a gente pode comparar com uma certa comunidade, que para mim, independente do seu nível de arte, se você tá começando ou se você é um grande mestre, tudo isso é difícil. Você sendo muito bom ou ainda nem tanto. É algo que envolve muito miolo, são dezenas de fatores complicados, exige muito trabalho manual e demora-se bastante para se tornar bom de verdade. Imagina excelente em tudo que tem a ver com arte. Então arte sempre é difícil, não importa quem você seja ou qual o seu nível, porque em essência é algo que atende a esses requisitos de dificuldade que eu tô postulando aqui, né? Talvez essa definição que eu tenho mude ou você tenha alguma outra ideia para apresentar, algo que adicione ou troque aquilo que eu falei aqui. E eu adoraria saber se você tem alguma ideia dessa nos comentários também. Então, se a gente vê a dificuldade como algo que acontece ao menos de duas formas diferentes, uma pessoal, outra mais externa, a gente pode imaginar que superá-las, né, superar dificuldades é o que a gente faz, né, podemos adquirir vitórias diferentes também. Quando você vê algo que considerava difícil se tornar mais fácil, esse é o reflexo do seu desenvolvimento, né? Do seu ganho de experiência, os frutos dos seus treinos, estudos e trabalho duro. Os parâmetros são os seus resultados antigos versus os seus resultados atuais e toda a experiência subjetiva que você teve para concluí-los. É uma perspectiva histórica e pessoal sobre dificuldade. Talvez o que você tenha feito, né, vendo de forma mais objetiva, comparando com o mercado de arte e design como um todo, nem tenha ficado assim tão incrível. Mas na sua trajetória, é um momento de superação. E não é só porque esse é um valor subjetivo, que vale pra você, é uma coisa que lida com a sua história, que ela não vale. Vale bastante, vale muito. Talvez seja uma das vitórias que mais impacta na nossa motivação, na nossa vontade de continuar estudando e treinando e fazendo as coisas. E uma segunda superação é quando você consegue realizar um projeto que é difícil não só pra você, mas pra uma maioria. Quando aquilo que você se propõe a tomar como desafio exige muito do seu intelecto, é trabalhoso e complicado, e o sucesso não é só medido pela sua evolução pessoal, mas sim pelo tamanho do dragão que você derrubou ali, né? Não era só grande pra você, é grande pra qualquer um.
Essa é uma dificuldade que é um valor compartilhado com uma certa comunidade que dá pra todo mundo perceber, ou todo mundo que faça parte daquilo, né? Porque, sinceramente, o leigo muitas das vezes não vai ver a dificuldade naquilo que você faz, mas todo mundo que participa dali tem essa percepção, e é isso que é interessante. Você tem que analisar de acordo com este mercado, né? Com esse pequeno grupo de pessoas que participa e faz aquilo que você faz também, né? Mas isso que é importante, não é uma dificuldade que vale só pra você. É mais que vale para essa comunidade completa, né, interessada nesse assunto. Ambas superações trazem essa sensação de orgulho, né, de ver no nosso trabalho ou no trabalho dos outros essa conquista. E foi algo assim que eu senti vendo esse vídeo do Gaveta, né? Além de ter gostado, além de eu ter me agradado, além de eu ter rido um bocado, para além do meu entretenimento, tem esse espanto de olhar para alguma coisa e falar: isso deve ter sido muito difícil. Mesmo o Gaveta sendo muito bom e sabendo resolver e fazer bem tudo isso, e todo mundo que ajudou a produzir esse vídeo, eu tenho certeza que foi difícil. Roteirizar deve ter requerido muito esforço mental, pensar em todas as etapas e procedimentos técnicos é uma parte que envolve muita complexidade, além do trabalho manual de recortar, alinhar e configurar o timing de tudo isso, ponto a ponto, numa linha do tempo com um monte de layers, e por último, perceber como tudo isso só é possível para ele concluir por causa de uma trajetória extensa de aprendizado e experiências. Então, eu acho que existe valor sim na dificuldade, seja ela de uma vitória pessoal ou uma superação de critérios externos e mais abrangentes. Sinceramente, escrever esse texto também foi muito difícil. E eu espero que tenha valido a pena pra todos vocês. Agora, o que fica é saber se escrever esse texto nesse tempo é algo difícil só pra mim, ou se é algo que tem a ver com uma dificuldade mais abrangente, mais expansiva, não é mesmo? Eu acho que a gente pode tentar ficar analisando esse tipo de coisa por um bom tempo, ou até mesmo, sinceramente, alguma coisa que tem que acontecer, não é mesmo? E esse é o nosso Gaveta, pessoal, aqui com a minha estilização. A gente não pode esquecer também daquele outro cara que, olhando bem, tem alguma semelhança com o Gaveta. Você já deve ter visto ele antes. O Sean Anthony, olha só. Lembra um pouco, né? É, bom, duas caricaturas em uma só. E é isso aí, galera. Muito obrigado pela presença em mais um vídeo aqui no canal. A gente se vê no próximo. Valeu e falou!